Aí pessoal, bom dia a todos. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é que a gente aproveita aqui, né, fazendo um portãozinho de latão de geladeira. O objetivo é reciclar, né, reciclar materiais. Portãozinho aqui feito de latão de geladeiras, aqueles latões mais melhor, né. É lógico e evidente que ele é fino, a espessura é muito fina. Se você não tiver uma máquina de solda que possa controlar, né, a amperagem, você não vai conseguir, porque na hora que você encosta o eletrodo ele vai furar. Então você tem que ter uma máquina que possa controlar. Mas aí eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Fica show. Olha aqui. Fica show de bola. E você pode fazer isso em casa. Aproveitar aqui, tudo eu faço aqui, né? Aproveitando, você compra só o ferro, um metalon de uma boa espessura nas paredes, né? Que é para não furar. E para vocês aqui. Então, é isso aí, é a reciclagem, aproveitando as latões de geladeira ou outro material. Caso queira comprar as placas, é bom, mas o vídeo aqui é para mostrar como fazer reciclagem, como aproveitar, né? Então, é isso aí, portãozinho feitinho aqui, ó. Feitinho aqui mesmo. Já as dobradiças já colocadas aqui, que nele mesmo não precisa parafuso, é tudo soldado. E fica maneiro, show de bola. Depois eu vou mostrar pra vocês já ele pintado, pintadinho. Não vou mostrar fazendo tudo porque o vídeo vai ficar muito grande, né? Então é isso aí, é feito aqui mesmo. Eu tenho esse aqui, tem outro ali maior que eu já fiz também do mesmo material. Show de bola, ó. Feito aqui, tudo com reciclagem. Vai comprar um portão desse aqui, é caríssimo para fazer, para montar. E as placas também é muito caro, né? E aí a gente faz assim, aproveitando, reciclando, tá limpando o meio ambiente e fazendo o seu próprio portão, tá certo? Então, eu vou voltar para vocês, já a gente vai pausar o vídeo, vou voltar para vocês, ele já lixado e pintado, tá certo? Então é isso aí, espero que você goste e faça. Você vai colocar a máquina de solda numa amperagem bem mais baixa, que é para não furar nem o metalon nem as placas, né? Nem as placas de zinco, de ferro no caso. E é isso, eu faço isso tudo aqui sem muito custo. Só vou comprar o metalon, e esse metalon aqui é barato, é bom. Então é isso. Aí eu vou mostrar pra vocês já pintadinho, bonitinho. Depois eu vou mostrar pra vocês no lugar, certo? Aí, já tô mostrando aqui ele já pintado, já no pontinho, né? É um portãozinho bem perfeito, barato, que você mesmo pode fazer em casa, como já falei. E tá aí, ó, feito aí de reciclagem, já pintadinho no ponto, show de bola. Então é isso aí. Obrigado a todos aí. Você que está vendo o canal aí, deixa um like, se inscreve no canal que vai ter muitas coisas aí pela frente. E vou passar para vocês também alguns dados, como funciona. Então é isso aí. Se liga aí para você ficar sempre atento nos vídeos que eu vou mostrar para vocês aqui nesse canal.